Apoiadores, homebrewer.com.br, loja do nosso amigo Matev. Se precisar de insumos e tranqueiraiada, tem tudo lá. Ele também é o cara das panelas de inox, velho. Conversa com o Matev, melhor preço do Brasil. Os links estão tudo aí no começo do vídeo. Moinhos da Enemil, da Bio Brasil, meu amigo Cristiano e a da Fabiana e o papai. Campeão, moinho top de linha. Temos também a Agência dos Cervejeiros, os caras que fizeram os rótulos aí da Estilab. E tem um projeto muito bacana, faz rótulo para caseiro, faz rótulos em pequena quantidade, 50, acho que é 50 ou 30 que eles fazem, o mínimo que eles fazem lá. Fazem a arte, impressão, conta com os caras são top. Tem também a Abrinova. Meus amigos da Abrinova fazem esses abridorzinhos especiais aqui, campeão personalizado, tem pequenininho, tem grande, tem o jeito que você quiser. E, obviamente, Estilab Biotecnologia, o melhor fermento líquido do mercado. Brincadeira, é um dos ótimos fermentos líquidos do mercado, mas é o melhor preço que você vai encontrar. Com uma linha enorme de leveduras em quase todo o país, ok? Então, vamos agora deixar de merchan. E vamos falar do nosso tema de hoje, que é a Doppelbock. Eu me propus a fazer essa série de cervejas para o inverno, porque o tempo frio puxa uma cervejinha potente. E uma cervejinha potente alemã, bastante conhecida, é a famosa Doppelbock, ou o pão líquido. Ela foi criada pelos monges, que eu acho que é da ordem de Paulo, não sei o que lá, velho. Deixa eu ver se eu acho aqui, eu vou achar aqui, vou falar pra vocês. Tá acabando a bateria, mano. Pelos monges Paulaner, uma ordem fundada por São Francisco de Paulo, olha só. Então, como os caras não podiam comer na época de jejum, eles tomavam a breja. Olha que espertinhos, não? Então era uma cerveja adocicada, potente, que era para dar sustância para os caras. Então vamos lá, vou falar um pouquinho da cerveja, das características da cerveja. Muito maltada, tem bastante resultado aí das reações de Maillard, tá? É um forte perceptível sabor de malte. Alguma coisinha de tostado, tem caramelo bem sutil, o aroma de lúpulo é baixo ou pouco aparente, são lúpulos nobres, tá? Moderadamente frutada, mas assim, voltado para frutas passas, assim, né? Ameixa, uva passa. Isso tudo é proveniente do malte e também das reações de Maillard, tá? Alguma coisa de tostado, mas não pode ter torrado, tá? Tem que ser uma percepção sem torrado, assim, senão vai ir para um lado de uma Schwarzbier e tal, então não é bem isso, tá? Um aroma de álcool é aceitável, porém não é obrigatório, tá? Como ela é uma cerveja alcoólica, então um certo álcool no paladar, no aroma é até aceitável. Há duas vertentes principais, mas a mais conhecida é aquela que nós vamos falar aqui, a que eu curto, aliás eu nunca tomei da outra, são as Doppelbocks mais escuras, tá? Então essa que a gente está fazendo é que puxa para o dourado profundo, marrom escuro, quase cobre, tá? Um rubizinho assim. A espuma abundante,
cremosa e persistente. E geralmente ela é aquele creminho, assim, sabe? Aquela cor creme, não é uma espuma branca, tá? O sabor muito rico e maltado devido à complexidade dos maltes que a gente usa. Um leve chocolate é opcional, mas não é obrigatório. Muitas sensações, muitos aromas, muitos sabores das reações de Maillard, tá? E um perfil limpo de lager, né? Não pode ser uma cerveja que a levedura se destaca, né? Bastante dulçor devido à baixa lupulagem, tá? Na boca, corpo médio, carbonatação de alta a moderadamente alta. Não, desculpa. Carbonatação moderada para baixo, não é alta, não, desculpa. É o corpo que é de médio a alto, tá? Desculpa. Macia, sem aspereza, sem adstringência. Nada de adstringência, tem que ser uma lager, ok? Com leve calor alcoólico, você percebe que o álcool está ali, tá? Os ingredientes principais são os maltes Munique, Viena, alguma coisa de carafa. Então tem, pode usar Special B, eu usei, vocês viram na receita, Pilsen, Marisotter, Special B, se eu não me engano. Eu usei a levedura Czech Lager, acho que é Czech Lager, YB 2006, que ela tem um perfil bacana para esse tipo de cerveja. Os parâmetros da cerveja, ó, a OG é alta, entre 1072 a 1112, a nossa deu 1092. A FG entre 1016 a 1024, a minha ficou mais alta, ficou 1028. Eu até tive dificuldade para fazer o Prime, demorou um tempo para fazer o Prime. O IBU não é muito pesado, é entre 16 e 26. A cor SRM entre 6 e 25. E o teor alcoólico entre 7 e 10. A nossa ficou ali na casa dos 9. Tá bem alcoólico. Então você fica com a abraçagem aí, a gente volta já já para falar da breja. Eu acabei de chutar o pé da câmera. Então, beleza, até mais. Boa noite, queridinhos, queridinhas. Resolvi fazer correndo essa... Correndo não. Resolvi fazer em cima da hora essa Double Block aqui. Tava meio enrolado esses dias, ainda estou meio enrolado. Então hoje é sexta-feira, já é de noite e eu comecei a mexer agora há pouco essa praia toda. Agora são 7 horas, cara. 15 para 7. 16h45. Já enchi aqui, são 25 litros, se eu não me engano, de água. Vou lavar com mais 15. Tá ali enchendo o nosso querido filtro programável. Estou aqui com os maltes, já comprei uma parte moída, o outro eu moí, uma outra parte está lá com o nosso amigo Dedimil moeu. Tem um pouquinho aqui ainda, já está programado o nosso querido craft beer. Vou liberar ali para ele começar a esquentar a água, porque ainda tem que calcular os sais da água, beleza? Foi! Já pitou, já corrigi a água, agora preciso colocar o malte. Deixa eu colocar aqui, né? Falta mais um saquinho. Essa receita é bastante malte. Esse pequeno saco aqui, ó. Bombinha. Força, nega. Caralho. Mestre malte. Pra entupir. Meu mestre falou que é só 6 quilos esse balde aqui. E nós estamos com quase 8. Bom, deixa eu mexer aqui. Senão vocês vão ficar que nem uns tontos aí. Depois eu volto. Ui, como é que tá essa encrenca aqui, velho? Bombinha tá até devagarzinho, ó. É malte pra cacete, mano. Até ela começar a recircular. Vamos ver se, quando que der gelatinizar tudo, ela começa a circular, como é costume. O mestre Aquino falou que esse aqui é bom até uns 6 quilos e pouco. Eu tô com 7.700, se não me engano. Então é capaz de nós ter uns probleminha aí, né?
mas a vida é boa porque tem problema para resolver. Se não tivesse problema, ia ser chato. Tá subindo ali pros... Coloquei aqui embaixo, mas tá valendo. Tá subindo para 65, para Betamilase. E vai ficar bem devagarzinho aqui, porque se eu abrir mais aqui o bicho pega. Beleza? Vou medir o pH agora. Pegar pH aqui até desceu um pouco mais do que eu esperava. Foi para 5.3. Queria lá para um 5.4 no máximo. E aqui nada de circular, velho. A bicha coisa aqui tá feia. Coisa aqui tem que ficar mexendo assim, ó, para cerveja descer. Tá quase transbordando a panelinha aqui, ó. Vamos ver, vambora. Ó, resolveu circular, beleza. Resolveu. É devagarzinho, mas tá indo. Que o bicho aqui tá feroz. Vamos ver. Antes tarde que nunca, né? Faltando 20 minutos ainda, 30 minutos. Tá chique. Tá circulando aí, ó. Na medida do possível, tá circulando. Vou deixar a bichinha circular aí pra ir dando uma limpada. Já coloquei a água do esparge ali pra esquentar. Vamos ver quanto que tá o OG daqui a pouco, aí a gente fala. Beleza? Eu não sei, mas eu tô achando que ainda não convertiu tudo. Acho que ainda tem um pouco de amido, cara. Vou jogar uma luz aqui porque tá meio escurinho e eu não consigo ver. Ainda tem amido ainda. Vou deixar mais um pouco. Vou deixar mais um pouco lá. Beleza? Vamos esperar mais um pouco. Ó, acabei de fazer um procedimento aqui. Vou mostrar pra vocês. Deu quase 15 minutos e eu fiz um novo teste do iodo. E ainda assim não converteu tudo. Eu acho que como não estava circulando bem no começo, ainda tem amido ali. Então vou deixar mais um tempo até eu acreditar que não tem mais. Ó, eu vim aqui e não vai dar para ver nessa tela. Pera aí, deixa eu mostrar aqui na tela. Eu vim aqui, ó. Craft Bee tem essas coisas. Você vai ali, seleciona o menuzinho lá, ó, aparece o menuzinho lá em cima. E aí você vem aqui, ó, reset step. Quando você reseta o step, ele volta o tempo lá pro que você determinou lá no início. Como eu tinha determinado um teste do iodo 15 minutos, ele voltou, ficou zero lá e agora já tá em 13. Então eu não vou fazer de novo, porque senão vai ficar muito. Beleza? São essas facilidades aí que tem nesse aplicativo aí, nesse sistema. Fiz outro teste do iodo. E nada. Então eu vou usar uma técnica que o meu brother lá da Goose Island, o Guilherme Hoffman, cervejeiro lá, ensinou. Falou assim, velho, é o seguinte, cara, não converteu, vai pra alfamilase, velho, sobe a temperatura, mete o pau. O que converte é alfamilase, cara, é alfamilase, mete o pau. Então CT aqui pra 72 e vamos ver o que dá, né? Olha a cor da bicho, ó. Olha que vermelhão bonito. Tô na frente da luz, né? Olha que vermelhão da hora. Vai ficar show, hein? Vamos ver. Tá dando trabalho a conversão aqui, hein? Ainda não converteu. Mas eu olhei aqui, tô olhando aqui, tô meio cego, não consigo ver ainda. Tava em 1050 agora há pouco. Já tá em 1062, mais ou menos. Tá subindo a OG. Eu não sei, rapaz, se eu vou insistir mais um pouquinho. Acho que eu vou insistir mais um pouquinho. Eu tenho mais 15 litros ali para lavar. Então eu preciso fazer umas contas aqui para ver se eu vou chegar na pré-fervura esperada, que é, se eu não me engano, 1056. Vou fazer uma conta aqui, vou ver. Um minutinho. Preciso de um pouquinho mais de OG aqui no mosto. Vou esperar mais um pouquinho. Ver se ela converte mais. Tá circulando bem, ó. Tá circulando bem pra caramba agora. Esse equipamento é massa, velho. Só tem que entender quando é que ele começa a circular. Porque ele dá um trabalho no começo, mas depois ele
vai embora. Tem um ponto aqui de... gelatinização, de sei lá que porra que é, velho, que ele consegue fazer o trem circular bem. Foi. O começo aqui foi difícil. Tinha muito, muito grão e não tava circulando. E depois, com um pouquinho de paciência, foi embora. Beleza. Vou esperar mais uns 10 minutos aqui. Isso aí depois a gente toca o pau. Ah, moleque. Paciência é uma virtude, né? Já tá, ó. Cara, eu sou cego. Já tá em 1072. Já subiu mais 10 pontos de OG. É, garoto. Alfamilase. Já dizia o Gui. Alfamilase. Acabei de fazer mais um. E ainda tem amido. Então, como eu vi que tá convertendo, eu vou deixar o pau torar lá. Vou deixar converter. Vou esperar mais um pouco, não tem pressa. Hoje à noite é uma criança. Não vou fazer nada mesmo, porque a mulher já foi dormir. Tô sozinho, solteiro, São Paulo. Solteiro aqui em casa, né? Então eu vou ficar por aqui, velho. Vou deixar o bicho estourar ali. Vamos ver. Ó, eu acho que já está convertido. Tá praticamente da mesma cor. Aqui, ó, a OG já está. Não sei se vocês estão me vendo, porque eu tô com a câmera virada, parecendo retardado. Pera aí, deixa eu virar a câmera aqui, pegar ela de outro jeito. Assim, né? É o que eu tinha que saber. Ó, tá com 1076. Acho que tá bom, hein? Acho que eu vou interromper e vou lavar os grãos. 1076. Tá ótimo. Tá ótimo, tá ótimo, tá ótimo. Vamos diluir lá e ver onde chegamos, certo? Já, já. Beleza, tô me dando por satisfeito. 1.070 e pouco lá de OG. É, praticamente já, tô até em dúvida se já não coisou, então tá coisado. Então agora eu vou preparar as traias aqui pra remover os grãos e lavar, que a água já tá quente ali, beleza? Tá cesto pesado da porra, velho. Tá pesado o trem ali. Vamos lavar essa encrenca aqui agora. Tá descendo ali. Deixa eu te falar uma coisa, eu corrijo a água de lavagem, já deixo no pH que eu espero dar fervura. Então já deixo a água no pH de 5.1. Dependendo de como tá a outra, ela equilibra ou então sobe um pouquinho mais, que a outra às vezes não tá. Não, às vezes não, ela vai estar em 5.3, 5.4. Então a água de lavagem vai ajudar a baixar um pouquinho. O ideal é que a fervura ficasse ali 5.1, 5.3, ficando nessa faixa aí, tá bacana, beleza? Eu não vou ficar mostrando a lavagem inteira não, porque demora um pouquinho, tá bom? Vamos pra frente. Agora é o seguinte, cara. 2 horas e pouquinho de fervura. Acho melhor eu tomar uma, porque a noite vai ser longa. Agora são 10 horas da noite. Nós vamos ferver, resfriar, aerar e pôr no barril. Tô achando que nós vamos dormir umas 2 da manhã. Bito, né? Mas vamos lá. Eu tava pensando se eu diminuir a fervura e tal, mas cara, já planejei, já pesquisei, já fiz a porra toda. Vou deixar assim mesmo. Foda-se. Vai virar uma risa. Vamos lá. Ó, o pH ficou perfeito. 5.2. Vocês vão acreditar, né? O avião não tá quase fazendo barulho. 5.2, perfeito. Vamos ferver, ó. Já tá ali a 95,5. Daqui a pouco começa a fazer o caldo do monstro. Aquela gurizada perguntando assim, não vai tirar a espuma? Hã? Ai, ai. Bom, é o seguinte. Vou tomar aqui minha Berliner Weiss, uma minha sourzinha com goiaba, que ainda não foi pro canal, mas vai.
no copo do meu amigo da Zen, da cervejaria Big Jack. Seguinte. Já tá tarde. São exatas 10h30. Como a gente é foda, a gente tem equipamento foda, vou fazer o seguinte, vou tomar um banho, vou levar meu notebook lá pro banheiro, deixo ele ali, vou ficar controlando de longe, vou acompanhando a braçagem, que eu posso ligar, desligar, mudar o caralho dali, no notebook, mas é óbvio, vou estar tomando banho, só ficar de olho, só para ver se alguma coisa foge do padrão do normal, beleza? Vou tomar um banhozinho, enquanto vai fervendo, fui. Estou de volta, limpinho, cheiroso, bonito, sexy e pronto para tomar mais uma brejinha aqui. Nossa sourzinha de goiaba. Tem que trocar essa torneira, que essa torneira aqui já era, cara. Essa torneira tá um lixo. Aí, ó. Vamos aproveitar, né? Tem mais 2 horas de fervura. Quase 2 horas ainda de fervura. Tomar uma, assistir umas séries aí, né? Tá ok? Vamos assistir uma série aí. Olha, ó. Enquanto isso a bichinha vai fervendo lá. Fui. Bom, por que que nós estamos fervendo 2 horas, cara? 2 horas e meia, né? 2 horas e meia. O que a gente quer? Umas reações de Mylar nessa parada aí. A gente quer que essas reações tragam uma complexidade para a cerveja. Além da cor, ela vai agir no sabor, no aroma, vai dar aquele caramelo assim, meio discreto, puxa alguma coisa de nozes. É legal, Mylar. Mylar é legal. Então, lagers é bom. Lagers em geral é bom você ferver bastante, né? Você veja que você coloca bastante pils. Se bem que isso daqui tem nada de pils, mas é bom ferver bastante para tirar o DMS. E essa aqui especialmente, ferver bastante, que eu digo assim, uma hora e pouquinho. Quando você vai fazer uma pils, uma hora e pouquinho é bom. Agora essa aqui especialmente, a gente está interessado nas reações de Mylar. Tem nada a ver com DMS, tem nada a ver com qualquer outra coisa, porque o estilo nem é muito propício a isso, mas isso de malte, né, não é muito propenso a gerar muito DMS, mas Mylar a gente quer. Hora dos queridos lúpulos, vamos lá fazer essas crianças. Meia-noite 20, falta 15 minutos para terminar a fervura. Vou jogar um quarto de Whirlflock. Eu geralmente não trabalho com Whirlflock, mas vou jogar aqui nessa cervejinha, porque vamos ver se ela fica clarinha. Já montei a traia toda aqui, ó. Tô fazendo um duplo resfriamento hoje. Um resfriamento da camisa, que eu acho que tá pouco eficiente, e um chiller de imersão. Meu chillerzinho que eu uso no Biab. Vamos ver se a gente esfria rapidinho, porque hoje eu quero ser mais rápido o resfriamento, né? Porque senão o bicho vai pegar. Daqui a pouquinho já tá na hora de jogar o SAS. Daqui 4 minutinhos eu vou pesar ali pra gente jogar. 10 minutos pra acabar. 10 gramas de SAS. É um cheiro da hora. Vou botar mais uma pulagem aí. Agora é só esperar um pouquinho pra gente jogar o flame out, mais 20 gramas de SAS. Pitou? Acabou? Então, vamos jogar o nosso lucrozinho do flame out e vou abrir aqui a torneira já pra ir gelando. Não tem assim torneira? Tem? Tem. Esfriar o mosto ali, ó. Aí o Brahim pega o pen. Daí o pen sempre pedindo de limpinho. Lê? Um Whirlpool junto com o resfriamento. Vai ser o seguinte: se a gente consegue, porque tá osso. Busca e apreensão aos imóveis. No sítio, no. Com
conversar com as colegas. Isso aí. Agora é deixar o... fazer o trabalho dele. Daqui a pouco a gente vai aerar. Vamos dar aquela aerada no rosto. Com oxigênio ali. Isso aí. Beleza? Daqui a pouco a gente volta. Vocês não vão conseguir ver, mas tá brutíssimo. 1090. Eu só não sei o volume. Minha mulher vem ver se eu tô vivo. Ela vem ver se eu tô vivo. Boa noite. Aí, ó. Eu acho que deu menos de 20 litros. Mas 1090 de OG, 1091 de OG, ficou bruto. Tá até pensando em diluir, cara. Mas quer saber? Foda-se, vou deixar assim mesmo. Agora eu vou pegar o oxigênio ali, vou dar uma aerada, já volto, peraí. Bom, daqui com o meu cilindrinho de oxigênio. Eita porra, vou deixar um minuto e meio aí. E agora eu tô sem um relógio. Muito forte. Bom, chegou a hora delas, né? Vou colocar 3 frascos dessa Czech Lager, a YLB 2006. Eu gosto muito dessa levedura, essa cepa aqui em especial, eu gosto muito dela. Você deve ter notado, né? Eu uso ela toda hora. Vamos abrir aqui. Mais ou menos 25 graus. Vai lá, filho. Bon appetit. Bon appetit. Bom dia, galera. Hoje é sábado, 9:10 da manhã. Carai, tá vendo? Tá desequilibrado o airlock. Isso é um opa, tá desequilibrado nada. Já começou, fio. Já começou. Eu vou botar a bichinha lá pra gelar. Falou? Fui. Coloquei aqui. 21, 22 graus. Eu setei para 12. Deixar a bichinha aí, ó. A geladeira aqui, ó, ela baixa relativamente rápido. Então, vamos lá. Bom, galerinha, vamos então agora provar as duas belezuras aqui. Eu vou pegar essa aqui, ó, que é uma referência do estilo. É a Paulaner Salvator, sei lá. Essa cerveja é uma referência para o estilo. Aliás, várias cervejarias colocam no final de suas Doppelbock esse sufixo ator, né? Como se fosse uma denominação do estilo. Virou uma tradição da Salvador, da Paulaner. Os monges colocaram o nome dela de Salvator, da Pauá. E aí, várias outras colocaram esse sufixo no final, a Inger. Então, uma porrada. No escritório alemão de patente, tem mais ou menos umas 500 Doppelbock registradas. Então vamos lá, vamos pegar. Eu ia fazer com o copo ideal é a tulipa, ok? Eu ia pegar umas tulipas maior zona que eu tenho,
Mas eu quebrei uma, então não tenho as duas iguais. Eu queria fazer um copo igual. Então eu vou pegar esse copo aqui dos meus amigos da cervejaria da Serra, meus queridos Valdemir e a Thaís. E vamos abrir com o meu abridor da Abre Nova. Ó, tá carbonado pra sozinho embaixo. Né? Vamos colocar aqui no copinho. Espero que o copinho esteja limpo para não passar vergonha. Coisa linda, hein, rapaz? Vou deixar aqui, não confundir. Agora vamos para a nossa. Tá bem que a carbona passou mais ou menos igual. Essa bem mais rubi. Essa aqui tá um rubizinho. Coisa linda, hein, rapaz? Essa tá um vermelhão bem escuro, cara. No vídeo não fica bom, viu? E essa tá um cobre. As espumas bem parecidas. Creminho. Bem bacana. Eu vou completar aqui. Porque eu tenho que tirar uma fotinho. Pra fazer a capa do vídeo, né? Caralho. Pera aí. Senão não vai dar certo. Daqui a pouco eu volto para gravar. Então vamos lá. Vamos à parte que interessa, né? Vamos tomar a primeira referência. Deferência aos monges. Nossa, que delícia. Um aroma de caramelão. Ele é bem ameixa. Tirar isso aqui, tá te dando, tá. Deixa pra lá. Bacana, hein, cara? Docinha. Ó, o álcool potente. O álcool aparece ali na garganta. Um certo amargorzinho no final. Bem gostosa. Ó, nada de lúpulo, mas um aroma de malte bem gostoso, cara. Alguma coisa de fruta passa mesmo, uma ameixa. Nossa, que delícia, cara. A cerveja é pra ficar bêbado. Agora vamos pra nossa aqui. O aroma tá bem parecido também. Um pouco menos doce que essa. Uau, tá bem parecido, cara. Essa tá um pouquinho mais caramelo. Vocês notam que a espuma vai embora. A espuma vai embora rapidinho. Muito alcoólica, né, cara? Mas essa aqui também tem alguma coisa de ameixa. No álcool. Álcool presente também. Ela tem um rubi bem mais escuro. Essa aqui é mais pro cobre. Essa aqui tá mais pro rubi. Nossa, alcoólica também, cara. O aroma não parece não, mas quase engasguei, caralho. Vou ficar bêbado hoje, segunda-feira. Essa cerveja melhorou muito. Eu tomei ela tem 2 semanas. A carbonatação ainda não estava bacana. Ela estava parecendo. Ela parecia um pouco mais amarga. Parece que ela está amadurecendo, vamos dizer assim. Ela estava um pouco verde a cerveja. Agora ela está mais. Nossa, o aroma gostoso melhorou muito. O aroma melhorou bastante. Esse aqui ainda continua um pouquinho mais caramelo. Esse menos caramelo. Mas, cara, é óbvio que se eu fosse colocar na balança, essa tá muito mais equilibrada, hein, meu?
Ela tem só algumas centenas de anos a mais de experiência que eu. Mas eu ainda achei bem caramelado. A nossa aqui, ó. Gostei da cor, apesar de no vidro tá escuro, ela tá um vermelhão, cara. Ela não tá preta como parece aí no vidro, não. Ela tá um vermelhão. Vou ver se eu consigo tirar uma foto aqui e colocar aí no vidro. Mas ela tá com um aroma legal. Ela podia ter um pouquinho mais de frutado como essa daqui. Eu preferi esse paladar, um pouco menos caramelo do que esse. Não estou dizendo que está ruim. Isso é pessoal, né? Cada um tem um gosto. Na minha opinião, essa aqui está um pouco caramelada demais. Ela fica muito adocicada. Mas na boa, velho, eu tomo as duas. Aliás, eu vou tomar as duas, né? Vou ter que fazer sacrifício. E só para matar o assunto, eu vou ter que harmonizá-las agora, porque eu vou acabar esse vídeo aqui, vou acabar essa gravação, enquanto eu edito, eu vou ter que degustar isso aqui para não jogar fora. Então a gente pode, ó, tá na minha colinha aqui de novo, ó, harmonizar com queijos potentes, como o gorgonzola. O gorgonzola é tipo bacon, né, velho? Cai com todo mundo, faz bem com ele. Queijo camembert, torresminho, coisa de brasileiro, ossobuco, feijoada, carne de porco, cara, assim, uma carninha de porco tipo um Eisman, assim, entendeu? E comidinha alemã, óbvio, comidinha alemã combina com Doppelbock, para harmonizar um bolo de nozes, caramelo, alguma coisa do tipo. Mas, ó, vamos deixar de viadagem e vamos tomar. Valeu, obrigado, galera, ó, foi bacana. Curti demais essa breja aqui. Tem pouca coisa para eu fazer nela diferente na próxima vez. Talvez a loculagem. E só, velho. Talvez eu mexer um pouco na loculagem. Não vou mexer muito nela, não. Gostei. Essa aqui eu gostei também, mas é um pouco doce demais para o meu palato. Curti, cara. Curti. Bem executada. Álcool na medida. Dá para esquentar. Dá para esquentar. Então, muito obrigado. Inscreva-se aí no canal. Dá uma força pro gordinho aqui. Divulguem nos seus grupos. Valeu. Fui.